Desafio dos Espinhos Rotativos! Fala galera, aqui é o Abut e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Vault Battle Simulator com os mais maneirões desafios com armadilhas. Primeiros desafiantes, Pink, Teal e Green. E já temos uma super lâmina com espinhos, depois outros espinhos giratórios. Caraca, mano, destruiu todos. E quem chegar no totem e destruir o totem vence o desafio. Gigante da colina já foi espetado, passou o Gorgon e o Minotauro, deram um saltão, o Gorgon já foi espetado, foi eliminado, o Minotauro tá vivo e agora, caraca, se lascou. Perdeu o equilíbrio e caiu direto na lava. Próximos desafiantes, Luigi, Bob Esponja e Verdão Maneirão. Luigi se explodiu e virou caquinhos verdes. Bob Esponja perdeu o equilíbrio junto com o Verdão. Caiu na lava de bestão. O Verdão deu um pulo, conseguiu passar. Eu consegui! Agora é só destruir o totem do Zoião e eliminar o esquilo da Era do Gelo, vitória do Verdão. Bora para os próximos. Theodon, Smilodon, Rinoceronte Lanoso. Animais pré-históricos, galera. Todos se lascaram bonito. Alguém tem algum vivo? Theodon tá vivo? Theodon tá vivo, levantou na hora errada e foi eliminado. Cartoon Dog, Formigona Azulona e Boxbook já foi pro espaço. Caraca, todos eliminados. E gerou uma mega de uma explosão. Agora, família de macacões maneirões. O primeiro se lascou. Sobrou o carinha do arpão e o carinha do marretão. E temos o Kong, que levou no pé. Caraca, todos os gorilões se lascaram, hein? Azubabão com baba radioativa já se lascou. Temos o Monte também. Monte passou, deu sorte. E o Pateta. Patetão, sortudão ou não? Sortudão ou não, virou caco de vidro e o Monte também. Mano, pra mim os reacts mais legais é esses com explosões maneironas. Agora, dinodinos modificados e outros não. Será que o Velociraptor vai conseguir? Ele é pequenininho, ele tem uma grande chance. Se lascou. Bem na hora que não era pra ele passar, ele passou. Agora, os carinhas originais da Idade Média. E o Aquiles. Aquiles é o herói da Idade Média, né? E o Aquiles se lascou. O de uma espada se lascou. E agora só tem o carinha do machadinho. Teve sorte. Caraca, ele vai conseguir? Será? Só pra você ver, galera. Esses desafios são muita sorte. Porque o carinha do machadinho é o pior que tem. E conseguiu eliminar o nosso esquilo. Carinha do Roblox se lascou. Agora temos o Venom e o Mickey da Deep Web. Por que da Deep Web? Porque ele é feio pra caramba. Dá pra ver que ele foi muito mal feito. E foi direto pra lava. Agora temos o Freddy. Temos o Skeleton, esse carinha aí. E o Demogorgon. O Skeletão Brancão foi eliminado. O Demogorgon, se tiver sorte e equilíbrio, se levantar e não ir pra lava, vai vencer o desafio, hein? Galera, esse desafio tá sendo classificado como mediano. Por quê? Porque a galera tá vencendo, tá de boa até. Tem desafios que ninguém vence, manos. Cabritão, temos o Javalizão, temos o Urso Polar e o Tigre. Tigre se lascou. Vamos torcer pro nosso Javalizão? Se lascou também. Urso Polar, você tá vivo? Urso Polar, deu um pulão, não levou nas costas e vai vencer o desafio. Desafio super fácil. Levantou, deu uma cabeçada no totem e vai eliminar o esquilo da Era do Gelo. Eliminado. E foi direto pra lava. Robin, Batman e Carnificina. Até agora sortudos, super sortudos, todos vivos até agora, hein? Caraca, Carnificina foi o mais rápido de todos. Que isso? Mitou demais. O Carnificina sozinho mitou demais. Chegou super rápido. E vai eliminar o esquilão
da Era do Gelo. Ó, e foi pro pódio ainda e conseguiu se matar. E pra finalizar, família de macacões. A outra família, né, que já teve a primeira família e agora essa segunda família de macacões. Ih, rapaz. Galera, foi lá o Macacão King. Será que ele vai vencer? O louco não tava dando nada. Galera, bora lá. Vitória do Macacão Gorilão. Bora pro próximo desafio. Esse é o desafio mais curto do mundo. O desafio dos espinhos automáticos. Olha que legal. A gente vai ver os animais sendo perfurados por esses espinhos automáticos. Como que eles vão conseguir destruir o totem? É impossível, cara. Vamos ver o que, que o Minotauro vai fazer, galera. Ele foi e se espetou todo. Como que alguém vai conseguir destruir o totem e vencer o desafio? Só o gorila do arpão. Olha lá. Tubarão. Ah, o tubarão diludido conseguiu. Mas, nossa, então criaturas grandes, dinossauro. É isso aí, ó. O carinha do arpão consegue. Pra mim, ele é um dos únicos que consegue. E não conseguiu. Que isso, mano? Que bicho é esse? Galera, comentem aqui embaixo nos comentários qual o nome desse carinha aí que eu nunca vi. Não tem nem ideia quem é, velhos. Nossa, se nem o gorila do arpão conseguiu vencer, quem que vai vencer? Indominus Rex se espetou todo. Mano, esse vai ser um desafio impossível, mas pelo menos alguém tem que vencer. Ah, os heróis. Ah, tem heróis nesse desafio, mas esse daí não conseguiu. O Homem de Ferro não conseguiu. T-Rex modificado. Vamos ver a força da mordida dele. T-Rex modificado foi o primeiro a conseguir. Boa demais, T-Rex. Nossa, demonhão gigantesco. Caraca, o cara foi com tudo nos espinhos, mano, e não venceu. Azubabão modificado. Não venceu, se lascou. Olha essa cobra, que massa! Conseguiu! Caraca, que mito essa cobra. Galera, comente a nossa palavra secreta. Se você assistiu o vídeo até aqui, comente aqui embaixo nos comentários. Cobra mito! Cobra mito é a nossa palavra secreta, porque a cobra mitou demais nesse desafio dos espinhos automáticos. SCP foi lá, acelerou e se espetou. Foi com muita sede ao pote e se lascou. Lobisomem pulou reto, amigão. Foi pro lago de Megalodons. Hulk Guerreiro. Foi o Hulk Guerreiro, usou a tua força máxima e eliminou fácil, fácil. E tá vivo, olha lá. Nossa, Gorila das Neves. White Gorila. Vai conseguir ou não? Olha o tamanho dele. Bugou tudo e não conseguiu. Ah, tá tentando ainda. Para, gorilão. Você tem que destruir o totem. Não vai conseguir daí. Enfiou a cara. Enfiou a cara nos espinhos automáticos e se lascou. Galera, deixa o like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Que isso, velho. Olha esse bicho que parece um dinossauro com Godzilla.